Olá, meu nome é Natália Oliveira, sou psicóloga, sou cristã, me reúno na Igreja Evangélica Vida em Valparaíso. E se você abriu esse vídeo, passa por uma depressão ou conhece alguém que passa por isso, eu sinto muitíssimo. Realmente é uma situação muito difícil. Mas eu vim aqui para animar o seu coração e dizer que há uma solução para o seu problema. Primeiro, você precisa reconhecer que não está bem. Empurrar sua situação para debaixo do tapete não te ajuda. Muitas pessoas deixam de procurar tratamento por achar que é algo que vai passar sozinho. Mas a depressão não é uma simples tristeza normal. Ela é todo um desequilíbrio químico-cerebral. É doença e precisa ser tratada como tal. Segundo, ao procurar tratamento, não tenha medo ou receio de seguir os passos propostos pelo seu psiquiatra ou psicólogo. Inclusive, se isso incluir medicação. A maior parte do empenho na sua melhora vem do seu próprio esforço. Importante destacar: nunca se automedique. O profissional psiquiatra é especializado para esse caso. Terceiro, é importante quebrar certos paradigmas quanto aos transtornos mentais. Ter uma depressão não é falta de Deus. Inclusive, a Bíblia relata a sua ocorrência a homens que tinham um relacionamento íntimo com Deus, como Elias, por exemplo. A realidade é que ninguém está imune a isso. Por último, eu quero te incentivar a contar com a ajuda dos seus amigos e familiares. Quero também que você saiba que estamos de braços abertos para receber você e a sua família em nosso templo. Estamos prontos a oferecer todo o suporte emocional e espiritual que você ou sua pessoa querida precisa. Venha nos fazer uma visita ou entre em contato em um desses telefones e nós ficamos disponíveis para apoiar você.